Aleluia. Amém. E acredito que o milagre vai acontecer, glorificar Ele. Aleluia. Porque Ele está presente desde o momento em que nós colocamos diante dEle. Aleluia, Jesus. Pode sentar. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia, glória a Jesus. Vai acontecer milagre. Oh, vai acontecer milagre. Oh, aqui, não importa a sua dor, o teu Deus é doutor. Vai acontecer milagre. Vai acontecer milagre. Oh, aqui, vai acontecer.
teu nome. Você é diamante. Acredite. Tu és grande, Senhor. Aleluia. Se pergunta como foi que aconteceu o impossível. Em alta temperatura se transforma em um lindo diamante, pois a química de Deus tem esse efeito. Faz quem nunca teve brilho ser a joia brilhante. Oh,
Jesus. Amém? Glória a Deus.